Semih burning, Semih burning. Sempre por cima, sempre por cima. Sempre por cima, e tens que ir ao chão. Isso. Puxa, Bruninho!
Você mete nos colegas. Vai abrir?
ali, ali, ali. Não posso entrar, só posso dar a porta. Só posso dar a porta, não dá pra entrar. Nem nem nada. Que vale, tranquilo. Estás a ficar velho, mas já está a passar. Não é para nada. E isto irá ficar tudo gravado. Só para chatear um bocadinho. Anda, Júnior, para aqui, Júnior. Thank you.
luz aos pés. Isso. Pés, pés para pés primeiro, mete um pé. Isso. E vai já o outro. Isso. Anda, anda mais um bocado, anda mais um bocado. Isso, puxa, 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 isso. Anda, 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 anda. Esquece isso, esquece isso. Tens aí a pega, podes mandar os pés já para o outro lado. Podes meter os pés já, fica com uma mão aí e manda um pé para o outro lado, para cima da coisa. Isso, agora encaixa aí os pés. Isso. Anda, esquece os olhos, pá. Anda, pés, sobe, sobe mais um, depois é com os pés. Pés e cima. Direita, direita, direita. Tem que tirar, tem que tirar, tem que tirar. Calma, relaxa, vem o Lori, calma, fique calma. Posso te agarrar aqui ao pé? Okay.
eu estou cá muito longe para meter. Vira já as pernas. Procure! Procure, Magnado, os carnavos e funcione! Mas lá dentro também é mais curtinho que estava! Podes agarrar já o preto, Júnior! Agarra no preto! Está a ouvir? Vai ao preto com a mão, Bruninho! Pés aqui, esticas, tocas no cinto. Júnior, se aqui consegues meter os pés no cinto, mete os pés no cinto, enrolas para cima, vais subindo, metes os pés para fazer força, já resiste mais um pouco. Agora é tranquilo. Hã? Já tu? Confia, anda. Vai descendo, tranquilo, estica-te mais para baixo. Roda já, te consegues rodar já, roda já, roda já. Cuidado com a perna para não ficar presa. Deixa estar, deixa estar, ele chega, ele chega. I think I'm out of help. No, you gotta, yeah.
Então, calma aqui. Tens que ir buscar ali, tens que ir buscar ali à frente. Tens que ir buscar ali à frente. Ai, caralho. Anda, Júnior, mas só os queres é igual. Vai lá. Calma, rapaz, tem calma, man. Calma, relaxa, relaxa. Eu não acredito. Então faz esticado, tenta fazer esticado. Pode, olha, podes agarrar junto ao gancho. Aqui. Mostra lá, olha. Bom, mostra lá o Rui como é que ele pode agarrar nisso. É que eu tenho um grip. O problema é que eu estava aqui, já fui muito atrás. Fiquei muito mais feliz agora. Fizeste a primeira e tu fiz a quarta. Olha, olha, aí as caveiras agarram muito bem. E tu vês que agarra mal. Bora, bora! Calma, menino! Yeah! Você agarra bem, pô? Vai pegar a banha. Temos mais um.
Não, é só isso. Mais um. Encosta à direita. Olha ali. Esqueceu. Bruno, não sei se fazer tu ou fazer as cordas. Cuidado de fazer 2x2. Júnior, olha a linha do teu pai. Não interessa. Sim.
O Iver para cima está a agarrar a boia da bem. Thank you.
agora é que lhe vem da face. Agora é só o farol. O primeiro é em cima e o resto é ao contrário.
para que eles vejam as costas. Another two kick tricks early in the game. Right on, Savannah.